Fala, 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 galera. Quem que fala? Eita, já errei, mano. É causa que eu já tô tão acostumado com o meu nome antigo que eu tô falando Talisson Games, só que é Alex Dark. Então, seja bem-vindo ao nosso famoso canal de Alex Dark. Então, compartilha esse vídeo, que hoje eu diminui o volume e também a gente... Compartilhe o vídeo para seus amigos, para se inscrever, para bater a meta de 30 inscritos, para a gente conseguir. E hoje a gente vai jogar Akinator. Bora lá. Vamos pensar em quem? Bora do famoso até o menos famoso. O PewDiePie, bora lá. Está ligado a esporte? Não. Usa roupa feminina? Não. Tem um canal do YouTube? Sim. É famoso por causa de jogos? Sim, tipo, ele tá gravando também jogos, né? Então, sim. Joga Minecraft? Sim. Possui barba? Sim. Joga Roblox? Aí eu não sei. Mudou-se para outro país? Eu não sei, provavelmente sim. Mora nos Estados Unidos? Não sei. Não sei, gente. Me desculpe. Tem um cachorro? Não sei. Faz parte de Shub Labs? Não. Sabe dirigir? Não sei. É evangelizado? Não sei. É um irmão mais novo? Não, quem não tem irmão, eu acho. É narigudo? Não sei, que eu nunca vi. Tem sardas? Como assim sardas? Sei lá, não sei, nem sei o que é isso. Faz parte de... Inuixar, sei lá. É uma sargenta? Não. Usa moletom azul? Sei lá. Tem pegada? Pegada? Não sei. Vai. E é o... Não, você errou, meu querido. Você errou feio. É espião? Não. Faz série de Minecraft? Sim. Tem um gato de estimação? Acho que sim, hein? Provavelmente sim. Perdeu o irmão? Não sei. Adora explodir coisas? Não sei. Faz parte de Monster Hunter? Não sei. Nem sei o que é isso. PewDiePie, quer ver? Mike The Link. Errou! E feio! Faz parte de Hunter vs Hunter x Hunter? Não. Gosta de pudim? Não sei. Nasceu no Panamá? Que? Não. Panamá. Tem namorado ou namorada? Não sei. Está ligado ao Minecraft? Provavelmente sim, caso que tem vídeos que não é de Minecraft, tem outros que é, né? Gosta de mulher? Não sei. PewDiePie? Mario. É, cara, e você, infelizmente, você não soube. Ele ia dizer, nas outras, ele ia dizer Jotinha. Vamos ver quem ia falar, pelo menos um, é PewDiePie. Ele não ia falar PewDiePie. Eu não sei como se escreve PewDiePie, mas deixa. Eu venci você. Eita, já começa aqui, né? Bora pensar em outro agora. Um dos mais famosos, Felipe Neto. Está ligado a esportes? Ele gosta do Botafogo, mas não está ligado. Ah, eita, deixa quase o celular cair. Não, eu acho que ele não faz vídeo de esporte. Usa roupas de mulher? Não. É um youtuber? Sim. É famoso por causa de jogos? Não. Porque, tipo, ele faz Felipe Neto joga, só que, né, não é famoso por causa disso, né? Tem tatuagem? Ele tem, né? Ele tem, é, sim. Lançou um livro? Sim. Tem um irmão famoso? Sim. Imita uma foca? Não. Gosta de coruja? Ah, acertou já. Felipe Neto. Não, mas também se errasse essa, meu querido, levava um tapa da tia. Agora o Lucas Neto, bora lá. Está relacionado ao futebol? Não. É uma mulher? Não. Fico
Ficou famoso fazendo vídeos? Sim. É famoso por causa de jogos? Não. Tem tatuagens? Não sei, aliás. Tem pele escura? Não. Faz vídeo de trollagem? Provavelmente sim. Sim. Sim, vai, sim. Tem namorado? Sim. Lançou um livro? Sim. Mora no Rio de Janeiro? Sim. Imita uma foca? Sim. É um herói? Quer ver? É o Super Foco. Super Foco. Sim. Infelizmente você acertou, cara. Agora, bora aqui. Agora um jogo. Fortnite. Não. Já conheceu você? Não. É macho? Sei lá, não. Um jogo. Usa sutiã? Não. É forma de animal? Não. Tem cabelo? Não. Existe na vida real? Não. É bastante conhecido? Sim. Tem pernas? Não. Está relacionada à tecnologia? Sim. Conhecido por lhe dar informações? Não. Quer ver aqui, Neyton? Quer ver? Vem na internet? Sim. É de um jogo? Sim. É um atirador? Ah, vou dizer um personagem, vai. Aquele negrinho. Faz parte de Free Fire? Não. Faz parte de Brawl Stars? Não. Faz parte de Fortnite? Sim. Usa uma roupa robótica? Vai, coloca... Vai, coloca assim. Qualquer pessoa que dizer, ele vai. Vai valer. Que é Fortnite, né? Então. Vamos ver. Carro boneco. Tá, ele é boa, vai. Acertou, vai. Ei, mais 200 de dinheiro. Mano, eu acho que eu vou finalizar o vídeo por aqui. Se você tiver gostado, se inscreve no canal, deixa o seu like. E compartilhe com seus amigos da escola, da rua, para assistir, porque a meta que a gente precisa dar é 30 inscritos. A gente já bateu a meta de 20 inscritos. Tô feliz. 20 inscritos é bastante. Tipo, não, pra quem só usa o celular e móveis aí, é bastante. Mas agora a gente precisa bater a meta de 30 inscritos. 30 inscritos. E, gente, pra quem não sabe, eu tenho um outro canal, Tyler Wolf. É, ele não tem foto, ele só tem um T e atrás é verde. Causa que da atualização do YouTube, ela não tá permitindo colocar a foto. Só antigamente que dava. Então, se inscreve lá, Tyler Wolf. Não se esqueça o nome, Tyler normal e Wolf em inglês, né, Wolf. E se inscreve lá pra gente bater a meta. Pelo menos 5 inscritos. 5 inscritos. Passa lá. Vai, já tem uns vídeos lá. Já quem já conhece meu rosto. Você vai lá. Vê lá em Tyler Wolf. Já gravei vídeo ensinando fazer nó. Fazendo libras. Jogo de Pokémon. Essas coisas. Antes era o mundo Pokémon, só que ninguém tava encontrando. Aí o que eu fiz, eu troquei de nome pra vocês encontrarem, né? Então, galera, pode passar lá. Por favor, passe lá, mano. Então, falou!